Bom, estou aqui fazendo um vídeo. Eu queria mostrar um pouquinho sobre a rede CAN, falar um pouquinho sobre ela. Eu gostaria de começar mostrando aqui o DLC, né, o conector ABD de 16 pinos, né? É por lá que teremos o acesso à rede, né? Então o que que acontece? Deixa eu ver se eu consigo segurar aqui e filmar ao mesmo tempo. Deixa eu ver aqui. Contando aqui, ó. Primeiro pino, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo e oitavo. E aqui embaixo, 9, 10, 11, 12 até o 16. É por esse conector que a gente vai ter um acesso direto à rede. Então, primeiro passo, a gente tem que identificar qual é o primeiro pino, que vai ser o referencial para o resto do serviço, né? Então, vamos lá. O primeiro pino é esse aqui. Tem muito conector que é montado na vertical, de cabeça para baixo. Então, ficar sempre atento. Uma base aqui, ó, é esse pino aqui, ó, mostrando para baixo, a parte de baixo do conector, né? Que é onde ele vai conectar no scanner. Então, ele estando para baixo, calculando que ele está para baixo, esse aqui é o primeiro pino, em todos os casos. Existe aí um padrão aí que eles estão colocando no mercado para você ter conseguir identificar exatamente quais são os pinos que dá acesso à rede. Então, o primeiro passo é identificar mesmo o primeiro pino para você saber quais são os demais. Então, o acesso que dá à rede para os carros que estão equipados com a rede CAN hoje, dentro desse novo protocolo, você vai encontrar o seguinte: o pino número 5, que é o terra de sinal, é um terra modulado. O pino número 6 é a CAN alta. E o pino número 14, esse aqui embaixo, é a CAN, baixa, a CAN low. Então, eu vou fazer um teste básico e vamos verificar a característica do sinal da rede, né? Esse carro tem poucos módulos pendurados na rede, então o sinal dele é uma CAN pobre. É o sinal que trafega na CAN, vão para poucos módulos. Então o primeiro passo é isso aí, a identificação da pinagem. Bom, com o osciloscópio, eu vou estar dando uma verificada na rede, né? Então vou fazer os testes básicos, tá? Para saber se a rede está ativa ou não. Então, o primeiro passo, a gente desliga a bateria do carro. Nós vamos desligar a bateria do carro e deixar alguns minutinhos para ela poder se, para o sistema se desenergizar, para poder ver as características da rede. Então, o primeiro passo, vou testar a resistência. A rede CAN é um par de fio trançado que tem por sua vez os módulos pendurados em paralelo na sua rede. Então, nas extremidades, tecnicamente falando, nas extremidades da rede existem, cada ponta da extremidade são duas pontas, existem dois resistores, cada um com 120 ohms. Eles ligados em paralelo, eles vão se dividir a resistência. Então, na hora que nós fizemos a medição entre a CAN alta e a CAN baixa, eles vão ter que estar sendo dividido e vai dar uma resistência de aproximadamente de 60 ohms. Isso é um sinal de que a resistência da rede está ok, não tem resistência ruim. Então, o primeiro passo aqui é ligar, vou ligar o osciloscópio no modo, deixa eu ligar aqui, deixa eu ver se dá pra ver a tela mais ou menos aqui. Vou ligar no modo de multímetro gráfico e vou testar a resistência na escala de teste de resistência. Veja só o resultado que deu.
62,6 ohms. Aqui está bem visível, 62,6 ohms. Isso aí é a resistência de uma rede que está íntegra. Ou seja, a partir do momento que você fizer a medição com a bateria desligada, com todos os módulos conectados, ela tem que dar esse valor, aproximadamente, entre 56 até uns 66, 67, está ótimo. Se por acaso estiver dando algo próximo a 120 ohms, a rede não está íntegra. E para fazer esse teste, o que a gente tem que fazer? Lembra da pinagem que eu falei? Na pinagem, eu tenho que colocar o teste aqui, ó, nos pinos que correspondem à rede, que será o pino 6 e 14 do DLC, do conector de diagnose. E vai dar esse resultado aqui. Eu vou pausar o vídeo agora e vou ligar a bateria e testar a rede. Com o carro funcionando, eu vou novamente na rede, ali, perdão, no conector, e eu vou plugar o fio preto do meu DSO, do meu osciloscópio, no pino número 5, que é um terra modulado. E a minha ponta de prova do osciloscópio aqui é no pino 6, que corresponde à CAN alta, a CAN high, né? Então, agora eu vou mostrar aqui com a ferramenta, com o meu DSO, meu osciloscópio. Vou colocar ele, como ele tem um multímetro gráfico também, eu tenho que colocar ele na escala do DSO, que é o osciloscópio. Existe uma importância por estar usando uma ferramenta de qualidade para poder estar fazendo essas medições. Então vamos lá. Eu entro aqui no menu e coloco o modo osciloscópio e dou um selecionar. Olha, repara a rede trabalhando. A CAN high está trabalhando. Essa aqui é uma característica da rede dessa linha aqui, tá? Como tem pouco módulo pendurado na rede, eu creio que apenas o módulo de injeção e o painel de instrumentos, nem mesmo o vidro é modulado, né? E vai dar um sinal, ele vai dar um sinal diferente aqui, né? As informações que passam aqui são pobres, não precisa ser não precisa ser uma informação complexa aqui. Você vê que as ondas não são quadradas, né? Ele só pega os picos de tensão aqui variado e acaba já servindo como referência. Ele não precisa de um alfabeto muito grande para poder estar trabalhando. Então aqui, ó, essa daí é a CAN alta, a CAN high. O que eu vou fazer agora? Eu vou testar a outra rede. Vou testar a CAN baixa, a CAN low. Então, no pino aqui do conector, eu vou colocar, tirar apenas a ponta vermelha aqui, que é o sinal do meu DSO. Eu vou estar tirando aqui, ó, e colocando no número 14. Ele já vai ter que encontrar a outra CAN. Ele vai encontrar a CAN baixa trabalhando. Então, eu já fiz isso e vou regular ele aqui. A gente já vai ver já que a CAN baixa já está trabalhando, né? Eu vou só configurar aqui o meu DSO da maneira que estava o outro. Dá pra ver ela trabalhando aqui, ó. Ela tá trabalhando invertido aqui o sinal. Então ela tá trabalhando muito bem. Aparentemente muito bem. O que eu vou fazer agora?
eu vou confrontar os sinais. O meu osciloscópio tem dois canais, né? Então eu vou colocar um canal para cam alta e um canal para cam baixa. Aí eu vou conseguir verificar o funcionamento dele. Ah, só um detalhe aqui, lembrando a regulagem do meu DSO tá aqui. Deixa eu acertar certinho. Eu tô fazendo aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra ver direitinho. Não dá pra focar direito, não. Mas ele tá tendo 2 volts por divisão na vertical. E o período é de 5 milissegundos. Não sei se dá pra verificar aqui. Aí vai me dar esse gráfico aqui. Quando eu for testar a outra cam, confrontar o sinal de uma cam com a outra, tem que estar os dois canais configurados na mesma velocidade e na mesma tensão, né? Por divisão aqui. Então 2 milivolts, 5 milissegundos. Para poder confrontar um sinal um com o outro. Bom, aqui está os dois canais ligados do meu osciloscópio. Eu quero mostrar o conector, como é que fica mais ou menos. É meio bagunçado, mas é assim mesmo, tá? A melhor maneira possível. Eu coloquei aqui. Esse cabo amarelo tá ligado no canal B. O cabo vermelho tá ligado no canal A, né? O canal A, canal B. Vermelho A, amarelo canal B. O preto é o terra, é incomum, tá? Você vai colocar o seu terra dos dois cabos no pino 5, que é modulado, tá? É o GND modulado, terra que vem do módulo, é um terra filtrado, não serve, não recebe interferência da carroceria, né? Então você não vai ter aquela variação de tensão que vem do alternador. Então ela vai passar filtrada direitinho pelo módulo, enviado na medida certa para poder estar fornecendo pra gente aqui esse sinal, né? E aqui são os canais aqui já ligados do osciloscópio. Então a gente vê aqui que a rede é, em tese, né, não é exatamente assim, né, perfeitamente assim, mas elas são uma o espelho da outra, né? Eu vou pausar ela aqui. A gente vai ver a característica aqui, ó, das ondas. Se você vê a linha de cima, que a cam alta está pausado o tempo aqui, eu capturei essa onda, você vai ver que a onda de baixo é idêntica, apenas invertida, né? Existe uma diferença muito pequena de tensão, né? A cam baixa tem uma tensão, perdão, a cam alta tem uma tensão um pouquinho maior, pouquíssima coisa. Mas se você vê a linguagem aqui, ó, é basicamente a mesma, tá vendo? No seu tempo, né? Na sua amplitude, tá vendo? No seu tempo, na sua tensão, basicamente é o mesmo, tá vendo? Meus canais aqui estão ligados e tá me dando essa informação. Essa é uma característica aqui do Fiesta mesmo, tá? Da linha Ford. É uma cam bem simples assim. Pois eu vou pegar uma cam, pois eu vou pegar uma rede cam mais rica em informação. A gente vai ver que você vai conseguir enxergar um pouco melhor, que as ondas são quadradas, né? Cada informação aqui que é mandada, né, por bits aqui, as ondas quadradinhas, um tempinho maior. Aqui só vai fazer a variação de tempo e de pico, né? A outra vai ter um alfabeto muito maior do que esse aqui. Quanto mais módulo pendurado na rede, maior tem que ser o alfabeto do sistema para os módulos comunicarem entre si. Aqui, como são pouquíssimos módulos se comunicando, né, esse carro não tem nem airbag nem ABS.
acaba mostrando aqui uma linguagem pobre e suficiente, né? Mais do que suficiente para o que precisa. Então, no próximo, um próximo vídeo aí, uma oportunidade que eu tiver, eu vou mostrar uma CAN mais rica. Vocês vão ver que a informação é completamente diferente dessa daqui. Tá bom? Eu vou postar mais vídeos aí no meu canal aí do YouTube. Se gostar, dá um joinha. Se não gostar, pode colocar o joinha para baixo aí. O canal é bem democrático, tá? E qualquer dúvida, acessa o site da oficina que a gente trabalha aí, que vai estar, tem uns vídeos também, a gente está mostrando uns vídeos do dia a dia aqui dentro da oficina. É no www.automotivotamboré.com.br. E desculpa o barulho aqui, esse filme que eu estou fazendo, esse videozinho aqui é bem amador, mas eu acho que é o suficiente aí para poder estar... esclarecendo algumas dúvidas aí que algum reparador que não tem muito conhecimento dessa área aqui possa estar atuando aqui. Muito obrigado.